Do YouTube, estamos aqui de volta com a Electrolux Turbo Economia 6 kg e ela já está drenando. Hoje a gente vai fazer o teste de suspensão dela. Aqui tem, ó, uma toalha comum, duas toalhas comuns e uma toalha banhão, que é pesadérrima. Ela já está quase terminando de drenar. E hoje a gente vai fazer o teste de suspensão dela. Então vamos lá, eu vou colocar as toalhas meio que desbalanceadas de um lado só e ver como que ela vai reagir para ver se a suspensão dela é boa ou não. Aí eu vou falar para vocês isso no final do vídeo. E eu já volto. Então galera, voltamos aqui, que ela já terminou de drenar, ela só tá caindo umas gotinhas. As roupas já estão desbalanceadas, ó, ela já está pensa, caindo para os lados. Ó, deixa eu dar uma rodada aqui só para vocês verem, ó. Podem ver, ó, que o cesto, ó, vou rodar de novo. Ó, o cesto já tá batendo. Então eu já arrumei as roupas aqui, eu vou fechar para iniciar elas. Ai, gente, esse flash tá zoando, meu. Tampei ele, é meu dedo. As roupas, tá vendo, né? Que tá bem caída pro lado. Vamos ver como que ela vai reagir. Se ela bater demais, tipo, demais e não conseguir, aí eu vou parar e dar uma ajustadinha e ver. E eu coloco de novo. Mas ela vai bater bastante, vai ficar batendo e vamos ver o que que vai dar. É uma máquina muito boa, sempre gostei. Ó, tem vários programas, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 programas. 8 programas, 4 níveis de água, que é o extra baixo, o baixo, o médio e o alto. A gente colocou no baixo. E daqui a pouco ela já vai iniciar a centrifugação dela. Iniciou. Ó. Estão vendo que ela tá... Peraí. Desculpa, galera. Eu não sei se vocês viram direito, mas eu vou colocar de novo pra vocês verem como é que foi. Opa! Voltamos aqui, ó. Mesma coisa, tudo de um lado. Agora eu vou fechar a tampa e vamos iniciar. Presta atenção, ó lá, ó. Já que ela inicia, só um minuto. Que eu abri a tampa e ela já tinha começado a rampa. Também presta atenção no cesto pra você ver se eles estão balançando. Ó, começou, ó. Ó. Segunda rampa, que a primeira eu não mostrei pra vocês. Ela vai iniciar agora a segunda rampa, ó. Tá bem o cesto balançando. Ó, ela está balançando, ó. Quer ver, ó? Ela vai iniciar, ó. Pela câmera, a gente pensa que a centrifugação dela é forte. Mas não é tão forte. Terceira rampa. Então, galera, é isso. A suspensão dela é ótima, é muito boa mesmo. Porque senão ela ia ficar toda hora batendo, ela não ia conseguir pegar força, ela ia só ficar batendo pros lados. Então é isso aí. É uma máquina muito boa que eu gosto bastante. Ah, e não se esqueçam de inscrever no canal e apertar o sininho, hein? Valeu! Ela tá gritando aqui. Valeu!